Tranquilo. E Opa, só para tranquilo. entender, Gilberto, essa causa primeira que você pegou, que é sempre a mais simbólica para nós, era um empréstimo, era um consignado? O que que Era era, mais ou menos? consignado. Era um empréstimo consignado, né, da autora lá, que alegava, obviamente, que não era dela a assinatura, tá? E o banco alegava que era dela. É consignado. E cá para nós, era dela ou não era dela? Eu terminei, inclusive, eu terminei o. Finalizei agora tarde o laudo. E aí? E pela tabela, não. Ou seja, era falsificada mesmo, não era dela. Isso. Pela tabela da juiz lá, realmente não é dela. A tabela grafoanalítica, ela é simplesmente fantástica. Ela é um checklist Eu tenho uma para coisa não para falar com esquecer. você, professor, ainda, em relação à tabela. Pois não, A Guilherme. tabela realmente me ajudou, né, bastante nesse início. Só que assim, eu também queria uma tabela assim, nos mesmos moldes da Juiz. Não é idêntica, mas é muito parecido com o Excel, porque é muito bacana a tabela, mas a tabela realmente era perfeita. E por minha Excelente. tabelinha, vamos dizer assim, né? Excelente. Com os dizendo direitinho e tal. E hoje eu não uso ela, né? Mas no começo eu usei da Juiz, né? Mas agora estou usando a minha própria. Excelente, meu amigo, excelente. Então, Gilbertão, só para a gente poder entender aqui a história, toda essa história dessa coleta, enfim, que foi muito legal. O que é importante que o aluno ele tenha consciência, que a maioria dos processos que a gente pega é justamente que processo que a pessoa tem um empréstimo no nome dela e ela alega, né, dizendo que não foi dela a assinatura. E muitas vezes aí a gente vai identificar se aquela assinatura pertence ou não. E aí, Gilberto, você precisou, você conseguiu ter acesso ao processo, tudo de forma digital, no seu computador, foi tudo tranquilo? Isso. Todo o processo digital. Todo o andamento. Eu baixei todo o processo, tudo online, né? Eu solicitei a coleta, né? Fui atendido, né? A gente marcou a data da coleta, tudo ok. Porém, professor, eu solicitei também os documentos, né, originais digitalizados, Ótimo, com a resolução, né, acima de 600, não, né, 600 DPI, né, e ótimo. o banco não se manifestou, o banco não se manifestou, não anexou nos autos. E o que eu fiz? Esperei o prazo, o servidor abriu o prazo, né, para ele anexar o documento, ele não anexou, informei em juízo, né, que eu vou trabalhar com o que tem nos autos, né, já deixei bem claro que o ré não se manifestou. Então, vou trabalhar tendo os autos. Foi o que eu fiz. Peguei o tendo os autos, né, e trabalhei. Excelente, porque uma coisa que o pessoal tem muita dúvida, e parabéns, viu, Gilberto? Olha que belíssimo perito que você é e aluno aqui da casa, meu amigo. Que é exatamente o que a gente fala, porque muitas vezes o perito ele pede lá um documento, aí o banco, a empresa, acaba não fornecendo. Porque sabe que tem caroço no angu ali, né? Não vai dar fazer prova contrária, né? E aí fica enrolando a gente. Peticiona, fala que o que nós temos do processo é o suficiente e vamos fazer o laudo em cima daquilo.